Tudo bom com vocês? Hoje, finalmente, minha penteadeira chegou depois de muita espera, muita tortura, né? E eu ainda tô me acostumando aqui com esse cenário, então peguem leve. Tá aqui bagunçado, mas é exatamente sobre isso. Porque eu quero fazer uma coisinha de Halloween, né? Para os meus próximos vídeos do Halloween ficarem show. Eu fiz aqui alguns moldezinhos, olha, tem aranha, tem morceguinho. Tem olhinho que caiu, tem abóborazinha má, o fantasminha cegueta, tem o fantasminha cegueta, tem mais muguesso, muguesso, tem bruxinha, tem o chapéu da bruxinha, outra abobrinha, um fantasminha e um gatito. Eu vou tentar espalhar por aqui e ver como é que vai ficar, tá? Eu tava colocando aqui para ter uma ideia de mais ou menos onde é que as coisas vão. E, né, ainda estou aqui sem cortina, porque eu quero uma cortina branca, porque depois de anos tirando fotos e achando elas meio amarelas, um dia eu tirei, né, para pintar a casa e eu percebi que as fotos ficavam amarelas por causa da cortina, que ela era meio amarelada, né? Meio não, ela era meio. Ela era amarela, ponto, não era meio, ela era amarela somente. Então, eu vou colocar uma cortina branca, né? Escolher aí. E vamos ver, a gente vai ver como é que vai saindo aí a o negócio da decoração, que vai ser a parte mais difícil, eu creio. Irei arrumar a penteadeira e estou pensando se gravo ou não um vídeo sobre a arrumação da penteadeira. Por quê? Porque no final do ano, em dezembro, eu quero fazer um vídeo só sobre os meus produtinhos, para que eu possa, assim, comparar com os do ano que vem. Mas eu posso gravar agora e comparar com os do ano que vem também? Não sei, vou pensar o que que eu faço. Mas provavelmente eu vou gravar, talvez, arrumando a penteadeira ou não. Vamos ver o que que acontece. Para quem quiser ver qual foi a minha reação quando a penteadeira chegou, eu deixei lá nos meus stories, lá no meu Instagram, que é o @dasalopes95, se você ainda não me segue lá. E lá eu mostrei mais ou menos como foi, como chegou, como é que eu tava. E aqui, ó, eu vou colar tudo com essa fita, né? Que eu não sei o nome. Enfim, não sei o nome, mas é bom para colar para a parede, porque depois que você sai, ela não arranca a parede junto. Inclusive, tem um quadro meu aqui, ó, esse daqui, do One Piece. Ele tá escondendo um buraco enorme que eu fiz quando eu fui tirar um do Dr. Who que eu tinha. Que ele não era no prego, ele era no. Uma fita muito louca que já vem da Ramona Decor, gente. Arrancou um pedaço da parede. Aí eu botei o do One Piece ali cobrindo, porque eu não vou colar com aquela escola do demônio de novo, não. Arrancar outro pedaço da parede, tá doido? Bom, eu vou colocar tudo aqui, eu vou colocar a fitinha em todos os meus bichinhos pra eu só ir lá e colar, então eu já volto. Inclusive, eu esqueci de falar porque eu já fiz uma versão desse vídeo que não deu certo, porque eu fiz sem a penteadeira, então eu fiz tudo aqui e não vai nem aparecer no vídeo agora que a penteadeira chegou. Eu ainda tô olhando pro lado errado da câmera, gente. Eu tenho que me acostumar, tá? Então, peguem leve comigo aí nesses primeiros dias. Minha frança também não tá ajudando, né? Olha. Cacheado. Mas, às vezes vai ficar em casa mesmo, então tudo bem. Tudo bem. Eu esqueci de falar, mas todos esses meus bichinhos aqui eu fiz em EVA. Eu comprei um EVA preto com glitter e um EVA laranja com glitter, porque o nosso canal aqui é luminoso, gente. Se não for com glitter, melhor nem ter. Se não for para brilhar, eu nem apareço e nem faço. Gente, meu cabelo hoje tá uó. Fica franjo. Minha franja tá crescendo, mas também tá cacheando. Tá um negócio de louco aqui. Luecue. Aí quando eu liguei a câmera que eu fui ver, ia ficar totalmente diferente, sabe? O fundo que vai aparecer é outro do que eu tava esperando, então. Vamos refazer tudo, né? Também tive que tirar porque meu pai pintou, né, a casa esses dias. O que foi ótimo, porque todo o meu cenário agora está branco, reluzente. Bate o sol e brilha. Tô louca para fazer minha primeira maquiagem, mas as minhas coisas ainda não estão guardadas, então aguardemos. Provavelmente aqui no canal a próxima maquiagem que vai ser de Halloween, por isso que eu já tô arrumando as coisas. Pra no mês de outubro tudo ficar bonitinho, tudo ficar decoradinho.
E eu sempre falo como eu sempre começo a falar como é que eu fiz esses negócios aqui e paro, né? Eu mudo de assunto. Enfim, eu peguei moldes assim, eu peguei no Pinterest, eu pesquisei alguns moldezinhos assim, uns desenhos bem infantizinhos, bem fáceis, porque a gente não tem muito talento para essas coisas. E aí eu peguei uma folha de sulfite e desenhei por cima. Com essa folha de sulfite eu peguei depois e tinha mais ou menos a ideia, eu só fui contornando a folha de sulfite na parte de trás que não é com glitter do EVA e depois cortei. Foi só isso que eu fiz, não foi tão difícil não. Qualquer um pode fazer essa decoração, porque se eu fiz, literalmente qualquer um faz. Vou terminar de colar agora sim, eu já volto. Beleza, eu só coloquei os negocinhos aqui em todos. E agora eu vou espalhar pelo meu quarto. Vamos ver como é que vai ficar, né? Eu fiz pouquinho, gente, mas ainda tem desse EVA, então qualquer coisa eu faço mais. Inclusive, tem que arrumar o olhinho desse fantasma que cai. É, tá ficando legal, dá pra ver ali e vai ficar por ali, né? Então, tô curtindo. Bom, gente, coloquei aí os que eu tinha. Talvez eu faça mais alguns, eu vou pensar aí. Vou colocar aqui, ó, ficou meio branco, né? Eu sei que tá faltando um quadro bem aqui. Mas é que nem eu falei, né? Foi o que não tinha preguinhos e ele acabou arrancando um pedaço da parede. E ele tá sem nada, né? Agora para colocar, então eu vou ter que comprar uma moldurinha, eu acho. Pra botar ele bem ali, que tem um prego sobrando em cima do morceguinho aqui, ó. Desse morceguinho aqui. Então, vamos ver. Eu já tinha falado lá no meu Instagram, mas se você tiver alguma ideia para decoração, eu estou agradecendo, porque. No momento tá bagunçado, mas a gente vai começar a arrumar. Talvez eu também grave assim, arrumando, né? Mas vamos ver, vamos ver. Eu não tenho muitas ideias para decoração. Eu queria colocar um negócio aqui, mas nem vai aparecer, né? Então, vejamos. Mas é isso, gente. Esse vídeo é curtinho, foi só um vloguinho de fazer uma decoração de Halloween. É uma decoração que eu posso pagar, então vai ser essa mesmo. Eu queria comprar abóbora, várias coisas, mas não deu, gente. Não deu, então eu comprei dois EVAs e fiz as minhas próprias abóborazinhas. Olha só que bonitinhas. É isso, gente. Esse vídeo vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo bem assustador. Beijos de luz!